Salve galerinha do YouTube! Vamos continuar aqui fazendo programação para os microcontroladores PIC. Vamos utilizar o nosso Blink, né? O nosso código aqui do tutorialzinho passado, ok? Tá ele aí funcionando. É bom que ele vai buscar o X direto na pasta que a gente criou. Tá aqui o nosso código, né? Incluída a biblioteca ali, o timer. Temos o acionamento do pino A3, espera um tempo e apaga, belezinha? Dessa vez a gente vai estar acendendo LEDs em todos os pinos do porte B. A gente aprender aí, utilizando byte. Primeiramente vamos criar o nosso sistema aqui, nosso programinha. Bom, tem um detalhe aqui no Proteus, eu posso copiar aqui, copy to clipboard, e colar aqui, né? Usando paste to clipboard. Joia, joia. Só que vai gerar um problema. Tenho itens com o mesmo nome, né? Eu posso alterar esse nome aí. Se eu não alterar, ele vai dar um erro aqui, ó, dizendo que há componentes duplicados. Belezinha? Então, se o pessoal deparar com esse erro aí, já sabe o que que se trata, né? É bem simples. A gente só troca aqui o nome, que é a identificação dele, né? No Proteus. Vamos trocar também o resistor, o R2, R2E2, mas mantenha o respeito. Aqui está funcionando, joia, joia. Beleza? É só trocar o nome. Bom, eu posso esconder também esses valores aqui para o código ficar menos poluído, né? Tirar esse R2 aqui, não vai precisar, tem que clicar em cima do componente, né? Aqui é o hide, beleza, ficou mais legal. Beleza? Agora eu vou copiar, que eu quero fazer LEDs para todo o port B, e a gente vai continuar com o mesmo erro. Belezinha? Deixa eu testar aqui, ó, agora deu até mais, porque o D1 e o R1, o D2 e o R2 foram copiados, e eles continuam com nomes iguais, né? Até os novos que eu criei. Só vim aqui e trocar. Agora é o D3, o R3, mesmo estando ocultos, os nomes continuam, ok? Joia, joia, resolvido o problema aí, agora vai funcionar. Deixa eu criar tudo aqui de uma vez, posicionar todo mundo. Joia, joia, estão todos os nossos LEDs aí. Agora vamos para o código. Vamos criar agora uma variável. Eu posso criá-la de tipo inteiro, né? A gente já sabe como funciona. Coloca ali o port B. Colocar só o PB. A gente dá valores 1, 2, 3, etc. São valores inteiros. Mas eu prefiro utilizar o tipo byte, que cabe um pouco menos, mas é ideal para configurar pinos do microcontrolador. A identificação dele aqui no CCS é 0B, né? Dizendo que ele é binário. Vou colocar aqui até 8, né? São um número exato de portas ali. 8 portas. Nesse caso aqui tudo em 0. Eu vou colocar a última em 1. E dessa forma a gente aciona o primeiro pino do nosso microcontrolador. A gente tem uma visão mais intuitiva de qual LED que vai acender e qual que vai ficar apagado, ok? Sequência ali. Belezinha? Então vamos fazer isso aqui. Mas para isso eu vou estar utilizando uma função diferente, não vai ser mais o bit, vai ser o port A ou o port B, né? No caso aqui o port B. Só deixar a letra B. Fazer o mesmo para o de baixo. E aqui ao invés de dois parâmetros ele recebe só um, que é o pino. Né, ele vai estar em bytes. Eu vou utilizar o port B. E embaixo eu coloco em 0. Quer dizer que ele vai ficar apagado.
todos os LEDs vão ficar apagados. Belezinha? Vamos testar, que a gente vai ter o pisca-pisca do mesmo jeito. Joia, joia. Testar aqui. É isso aí. O primeiro pino do port B está sendo acionado ali. Beleza? Se eu quiser acionar os demais, é só eu vir aqui e alterar. Eu posso até acionar todos ao mesmo tempo. Vamos testar para ver. Bacana, né? Bem prático. Se eu quiser fazer uma sequência de acendimento aí dos LEDs, né? Seria o próximo, próximo, próximo. É só estar alterando o valor ali enquanto o wire está rodando. Deixa eu voltar aqui como estava antes. Colocar só o primeiro aceso. E a gente vai utilizar uma instrução especial aqui, que é o Left Shift. Que ele vai estar passando esse número 1 para a próxima porta, para a próxima e para a próxima. Por isso que tem o símbolo das duas setinhas ali. Bacana? Então vamos fazer isso. Vou criar o sistema aqui. Eu vou dizer aqui o nosso port B, nossa variável aí. Ela vai estar recebendo ela mesma, shiftada em 1 bit. Então eu vou estar passando, eu posso colocar em 2, em 3, o tanto que eu quiser. Nesse caso aqui eu vou fazer com 1. Vamos testar para ver. Joia, joia. Só que quando chegar aqui no final, acaba, né? Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer quando acabar aqui, ele voltar para a primeira. Aí a gente tem um sequencial infinito aí. Aqui eu vou colocar que se eu cheguei ali no último LED, né? Se o meu port B for igual ao meu último bit, posso colocar assim. Então, eu vou voltar ele para o primeiro. Simples assim, né? Posso até colocar o número 1 aqui. Vai funcionar do mesmo jeito. Depois eu vou explicar. Vamos testar para ver. Vamos ver. Joia, joia. Seguiu a sequência ali. Chegou no último, voltou para o primeiro. Bacaninha. Bem simples, né? Bom, agora se eu quiser fazer ao contrário, só usar a cabeça, né? Só fazer cálculos ali. Então vamos para o código novamente. Eu quero que rode ao contrário. Então eu vou colocar o primeiro acionado. E ao invés de eu fazer o shift left, eu vou fazer o shift right. E assim ele vai estar empurrando o número 1 para trás. Beleza? Mas e no final? No final ele vai dar 0. Quando for 0, eu passo ele para o primeiro. Belezinha? Bem intuitivo, né? É isso aí. Vamos testar para ver se funciona. Lembrando aí quem está vendo agora, a gente está utilizando o 16F628A. Microcontrolador PIC. Joia, joia. Funcionou aí. A gente pode transformar essas duas condições em funções e fazer ele sequenciar para a esquerda e para a direita. Bacaninha? Vamos fazer isso no próximo tutorial. Bacana? Bom, e se eu quiser colocar em valores decimais, eu uso a calculadora aqui, ó. Venho na função programador, venho em binário e vou colocar aqui 1 e 7 zeros. Se eu converter ele para decimal, eu vou ter o valor 128. Bacana. Agora eu vou substituir aqui por 128 e a gente vai perceber que funciona do mesmo jeito. Vamos testar aqui. Joia, joia. Funcionando da mesma forma.
É isso aí. Eu também posso utilizar valores hexa. Hexa que conta de 0 a 15, né? São 16 valores aí. Então, a gente faz o mesmo jeito. Vou pegar esses valores aqui, que é o 128. Deixa eu pegar a calculadora aqui. Coloco em decimal, 128. A gente já sabe que é aquele valor. E converte ali para o hex. Vai dar 80. Belezinha? A gente vem aqui no código. E para poder utilizar, né, o hexadecimal, a gente coloca o 0x. Para binário é o 0b. Para hexadecimal é 0x. Só colocar o 80 ali. Vamos testar. Joia, joia. Funciona do mesmo jeito, ok? É só uma conversão de valores. Bom, por enquanto é isso aí. Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Mais para frente a gente vai fazer uma função para poder estar direcionando esse nosso sequencial. Quem gostou, dá um like e até a próxima aí, galera. Mais programação.